Agora, olha só o perigo. A caixa d'água de uma unidade básica de saúde está contaminada com larvas. O dispositivo de armazenamento ali, que está sem tampa, abastece os bebedouros dos pacientes e funcionários do local. Olha aí. Aqui na UBS 10 do João Cândido de São Sebastião. Olha a situação da água, minha gente. É difícil, hein? A produção do JL entrou em contato com a Secretaria de Saúde, mas até o momento não recebemos uma resposta. É claro que o espaço segue aberto até para a gente continuar acompanhando e entender melhor por que não tinha manutenção nessa caixa d'água na unidade básica de saúde.